A matemática básica em si, ela é fundamental. Como assim, professor? Tem situações que o limite ele começa com uma... Deixa eu ver se tem aqui, para eu mostrar para vocês, ó. Deixa eu ver se tem aqui nessa lista. Aqui, ó. Vou colocar aqui para vocês. Isso aqui é a lista do nosso curso, ó. Uma das listas do nosso curso. Tem situações que o limite começa assim. Com um produto notável elevado ao cubo. Com uma fração, né? Com expoente negativo, tem uns que é expoente negativo, olha lá, expoente negativo. Eu sempre disse, só há anos que eu falo isso, eu ensino limites, derivadas para um menino de 12 anos. Você não precisa nem saber nada de matemática, eu te ensino. Agora, eu jamais consigo te garantir um 10, se você não sabe a matemática básica. Porque se você não sabe a matemática básica, você não sabe nem como começar esse exercício. Aí que está o problema. Então, a matemática básica é fundamental, tá? É fundamental. Você tem que preparar a sua base. Você tem que preparar a sua base. Eu recebi até uma pergunta no Instagram hoje. Professor, prepara a minha base ou foco na matéria da faculdades? O ideal é você ir fazendo os dois ao mesmo tempo, né? Quem é helper, quem é aluno do nosso curso, fala, ó, vai estudando o conteúdo da faculdade, tira um tempo e vai preparando a base. Então, eu estudo 1 hora por dia, meia hora por dia, sei lá, meia hora, pego 10 minutos e preparo minha base e 20 minutos e estudo para a faculdade. Então, você vai fazendo os dois em paralelo, tá? Porque eu jamais vou conseguir te garantir um 10 se você vai me errar uma fração no final das contas. Se você erra uma potenciação no exercício. Faz o limite todinho certo e erra uma fração. Então, a matemática básica é fundamental, ok?